Então é isso aí, pessoal. Vou mostrar pra vocês aí, né? Como é que tá aí. Como vocês podem estar vendo, a obra aí cercadinha. Muita poeira também, né? Como é de costume aí nas obras. Deixa eu tirar o zoom aqui. E aí, gente, vou mostrar pra vocês aí alguns detalhes aqui. E depois eu vou trazer. Boa tarde ou boa noite aí, galerinha do canal do Marcos Vlog Mineiro, né? Nosso bocado mais uma vez. Bom, pessoal, como vocês podem estar vendo, estamos aí na obra, né? Aonde? Isso, viaduto Magalhães Pinto. A gente vai estar trazendo para vocês aí notícias daqui. É como a gente sempre está trazendo notícias da 381, e aqui também faz parte da 381, e a gente quer mostrar para vocês aí o andamento aí da obra aqui do viaduto Magalhães Pinto, né? Que na verdade tinha previsão para entregar aí, mas a gente vai estar acompanhando e trazendo para vocês notícias daqui, tá bom? Eu já mando abraço a todos vocês que nos acompanham, muito obrigado pelo carinho aí, e quero agradecer também vocês que têm nos ajudado aí, tá? Com aquela contribuição para a gente estar colocando, abastecendo nosso carro, para estar trazendo notícias para vocês aí da 381, ok? Vou deixar a minha chave Pix aqui para vocês, tá bom? O meu zap também, vou deixar do lado de cá aqui, quem quiser estar nos ajudando aí, e a gente vai ficar super agradecido aí, e vou estar agradecendo vocês também aí no canal também, ok? O nosso amigo Júnior, né, lá de Tumiritinga, Minas Gerais, Tumiritinga, é um abraço aí pra irmã dele, Daiane, tá? Muito obrigado aí, Júnior, tamo junto aí, viu? Muito obrigado mesmo, de coração. O nosso amigo Enéas, né, o nosso amigo Enéas lá de BH, um grande abraço pra você, Enéas, muito obrigado. Meu amigo Antônio Vicente, é, Toninho Relojoeiro, sempre fazendo comentário lá, viu, Toninho? Muito obrigado. O nosso amigo Joanas, lá de São Paulo, Campinas, né? Um grande abraço para todos aí de São Paulo, e muito obrigado pelo carinho aí. Fica aqui com a gente aqui, que a gente sempre tá trazendo notícias e novidades para vocês aí no nosso canal, ok? E o nosso amigo Sandro Figueiredo, que sumiu, viu, Sandro? Sumiu lá do canal, olha, eu quero ver comentário seu lá. O amigo Beethoven, Geraldo Magela, o nosso amigo Valdeci Alves e Valdeci Santos, um grande abraço a todos vocês aí, muito obrigado pelo carinho. Sandra Flores e Lando Medina, muito obrigado, tá? Fica aqui com a gente, que a gente sempre tá trazendo notícias para vocês aí. Viaduto Magalhães Pinto, eu vou trazer e mostrar para vocês ali, né, o que eles estão fazendo ali. O nosso amigo, né, o Sandro Figueiredo, já falei, né? O André, ele que trabalha aqui na obra aqui, e o pai dele, que fez um comentário outro dia lá no canal. Um abração pro senhor aí, tudo de bom, tá? Muito obrigado, viu? Viu, André? Estamos mandando abraço pra galera aí, né? Da Ribeiro Alvim aí também, que tá fazendo a obra aqui, tá bom? Então, Deus já agradecendo a todos vocês que nos acompanham. Pessoal, nos outros vídeos eu tenho deixado, né, a chave Pix aqui pra vocês aqui. Quem quiser tá nos ajudando, vou deixar a chave Pix aqui só pra nos ajudar aí, né? Com qualquer contribuição aí, pessoal, qualquer valor, para nos ajudar aí a trazer notícia para vocês aí, tá bom? A chave Pix vou deixar aqui, e o meu zap também, quem quiser entrar em contato com a gente e conversar e bater aquele papo, tô à disposição aí, ok? Então, bora lá pro vídeo, né? Eita, mas ela me vende mesmo. Então é isso aí, pessoal, vou mostrar para vocês aí, né, como é que tá aí. Como vocês podem estar vendo, a obra aí cercadinha, muita poeira também, né, como é de costume aí nas obras. Deixa eu tirar o zoom aqui. E aí, gente, vou mostrar pra vocês aí alguns detalhes aqui. Depois eu vou trazer também imagens com drone pra vocês aí, ok? Olha aí. E essas ferragens aí que vai sustentar aí, né, a parte aí. Já tá pronto já a parte, né, que sustenta o tabuleiro, né, do viaduto aí. Eu vou chegar só até aqui no portão, porque, né, eu não sou autorizado a entrar aí na obra aí, mas tá, dá pra ver que a galera tá trabalhando aí, pegando firme aí, tá vendo aí, ó? É, deixa eu dar um zoom aqui, e depois um drone pra vocês aí também aí. Aí, ó, já tá pronta essa parte aqui, já colocaram os tirantes, né? Nós estamos aí no início do mês de agosto, né? E a gente mostrando pra vocês aí como é que tá aqui, ok? Aí, ó, os dois lados aí que sustenta aí o viaduto já tá pronto, e a galera preparando aí para colocar as partes das vigas, né, sobre a base da sustentação aí do viaduto. Então,
A gente quer mostrar pra vocês tudinho aí, pessoal. E Deus já agradecer a todos vocês aí que nos acompanham. E fica com a gente aí, né? Que a gente tá sempre trazendo notícias pra vocês aí no nosso canal aí. E eles já abriram também essa parte aqui, pessoal. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês aí. Ó. Vai ficar bacana isso aqui depois pronto, hein? E vai dar uma rotatória bonita aí, um trevo bonito aí. E a gente vai estar mostrando pra vocês aí, né? Quando tiver tudo prontinho, isso aqui com certeza eles vão revitalizar isso aí, né? Pra ficar show. E a gente vai estar trazendo pra vocês aí notícias daqui, né? Sempre! E a gente trazendo notícias aí da 381 pra vocês aí. E a gente vai mostrar aí com... bem de pertinho aí pra vocês ficar antenado aí com as notícias aí no canal aí. Pessoal, no início do vídeo lá deixei minha chave Pix lá, quem quiser tá nos ajudando, tá? É, a chave Pix e meu zap lá pra vocês aí, quiser tá dando uma contribuição aí pra nós, pra gente tá sempre trazendo, né? Eu tive um gasto aí grande aí no motor do meu carro e ainda não ficou legal porque ainda tá merejando óleo ainda, pessoal. Eu não entendo, viu? Não sei porquê. Mas é, não pode, né? Não pode ficar tendo essa merejando o óleo lá. E aí eu fico, já fico de cabeça quente, porque foi um valor aí, né? Bem grande aí pra gente tá tendo esse tipo de probleminha, né? Então ninguém gosta, né? E eu já, sinceramente, eu já fui umas três, quatro, quase quatro vezes lá na oficina. E mexe aqui, tira uma aí, mas a gente vai vendo aí o que vai acontecer, né? Ok, pessoal? Então bora lá que eu quero trazer imagem com o drone pra vocês aí e mostrar aí a parte de cima, né? Pra vocês ficarem antenados aí com a obra aí do viaduto Magalhães Pinto aqui em Coronel Feliciano. Deus já agradecer a todos vocês. Vocês que é inscrito no nosso canal aqui de Coronel Feliciano, tô mandando um grande abraço a todos vocês aí que nos acompanham, tá? Fica com a gente aí que a gente sempre tá trazendo notícias pra vocês aí no nosso canal aí, ok? Então bora lá que eu quero mostrar pra vocês aí por cima aí o que acontece aí na obra do viaduto Magalhães Pinto. Bora lá comigo lá, eu quero mostrar pra vocês aí. A gente trazendo imagens pra vocês aqui de cima do drone, com o drone, né? E aí dá pra ver melhor pra vocês se ligar aí, né, como é que tá aqui a situação do viaduto, já com as duas bases aí, pra tá instalando aí as vigas de sustentação aí do tabuleiro, e a galerinha trabalhando, pegou firme aí, e aí já estamos aí já no início de agosto, galerinha, ó, então aí pra vocês verem aí, ter noção aí, né, do que tá acontecendo aqui, ok? Então tá aí. Mais um videozão no canal aí. Espero que vocês possam estar curtindo, né? E quero estar mandando abraço pro nosso amigo André, né? Lá da Ribeiro Alvim. Ele que olha a galerinha aí. E o pai dele também. É o pai dele aí. Que fez o comentário lá. Falou que é pai do André. Lá da Ribeiro Alvim. Então, o que acontece? Quero estar mandando abraço para ele. Eu esqueci o nome dele aí, mas a gente tá sempre mandando abraço pra galerinha aí. Ok, pessoal? Então, a galerinha aí a todo vapor, né? Botando a mão na massa aí e a gente mostrando pra vocês aí o que acontece aí aqui no viaduto, né? Magalhães Pinto, ok? Sentido aí subindo pra Ipatinga, pra quem não conhece aí, né? E aí sempre tá fazendo esse contorno aqui, pessoal, ó. Deixa eu orientar vocês aqui. Pegando essa via aí, né? Quem vem de Patinga, pegando a outra lá e fazendo a rotatória normal e subindo lá na avenida, lá em cima, lá que dá sentido aí a Belo Horizonte. E quem já mora aqui na região já tem o costume, mas quem tá passando pela cidade aí não vai ter, não vai saber, né? Como é que é esse retorno aqui para pegar ou ir pro centro comercial, que é esse lado aqui, que a gente tá mostrando para vocês aí, ok? Centro comercial, pessoal, sentido aí centro comercial. E lá no fundo, para vocês que gostam aí, né, deixa eu subir aqui e mostrar para vocês aí lá no fundo Coelho Diniz, galerinha, ó. Centro comercial para vocês aí, ok? Então
Então a gente trazendo notícias e novidades também, né? Que isso aqui também faz parte aí da 381. E a gente mostrando pra vocês aí. No início aí do mês de agosto, ok? Estamos aí trazendo notícias pra vocês aí. Então, bora lá. Curtir aí. Chama o dedo no like aí, galerinha. Senta o dedo no like aí. Faça os comentários. O que vocês acham também das obras, né? E dos trechos aí da 381 que a gente sempre tá mostrando. E uma delas, essa aqui, né? Do viaduto Magalhães Pinto. O que vocês estão achando aí? Vocês que é morador aí de Coronel Feliciano, né? Faça seus comentários aí. E agradecer a todos vocês que nos acompanham aí. Só gratidão mesmo, tá bom? Fica com a gente aí, que a gente sempre tá por aqui trazendo notícias e novidades pra vocês aí no canal, ok? Então, no início do vídeo eu deixei, né, pra vocês aí minha chave Pix. Quem quiser tá nos ajudando aí, com ajuda aí, né, uma contribuição só pra gente tá na gasolina, né? E aí a gente vai ficar muito satisfeito aí com vocês aí, ok? E eu vou tá sempre mandando abraço a todos vocês que nos ajudam aí e tem nos ajudado aí. Não só vocês, né, os nossos inscritos em si. Se não fosse vocês também, a gente não estaria por aqui trazendo conteúdo para vocês aí. Ok, galera? Eu fico por aqui. Muito obrigado aí pela atenção, tá bom? Fica aí com a gente, que a gente sempre vai estar por aqui trazendo notícias e novidades para vocês no canal. Tchau, obrigado!